From where are you from? From Holland. Thank you. Vamos, Corinthians! Corinthians! Bueno, ¿de qué país eres? Chile. Chile, muy bien. Gracias. Gracias. Una, dos, tres. ¡Vai, Corinthians! Gracias, hermano. Corinthians. ¡Vai, Corinthians! ¡Vai, Corinthians! ¡Vai, Corinthians! Gracias. ¡Vamos, Corinthians! Vamos. Vamos. A bola sai. E os lançamentos, como está cercado de Chile, vai lutando por esses lançamentos e eles não estão sendo precisos. Não tem velocidade e vão sempre encontrando um atacante marcado.